Oi galerinha, tudo bem? Ó, a Laís fez hoje um slime, tá? Essa cor mais escura, né, filha? Violeta. Que você usou pra fazer o slime, filha? Eu usei cola, Cola, corante, corante, glitter, ativador, ativador. água boricada, sódio de sódio. Isso. Ó, ela usou água boricada e bicarbonato de sódio, mas assim, é opcional, tá? Quem tiver usando ativador, não precisa usar bicarbonato de sódio e água boricada, porque já tá tudo junto aqui, tá legal? Aí fica dessa forma aqui, ó. Mostra aí, filha, como que fica o slime. Ficou muito Isso. boa. Ó, tem que ir apertando um pouquinho pra ele ficar, mais durinho, Ó, tá? galerinha, Ó lá. como ficou, galerinha? É isso. Mostra como que ficou, Ficou filha. muito top. Ficou legal pra caramba, né, filha? É. Tá, é isso aí que ela usou então, tá, galera? É bem fácil de fazer, tá bom?